Este sou eu, Billy Matbala, mas eu gosto de ser chamado de Cão Vadio. Estou prestes a entrar na maior aventura da minha vida. Este é meu amigo Chocolate. E o cara aí, sonhando comigo. Marcolino Chocolate, vá trabalhar. Nossa, que estranho. Sonhei que o Cão Vadio e a Isabela tinham virado zumbis. Eu vou voltar a dormir. Sábado é dose pra dedéu de trabalhar. Que saudade dos velhos tempos, quando eu dava uma de Batman e prendia bandidos na noite. Mas levei uma facada e parei. Hoje trabalho na Sucam com meu pai matando mosquitos. Essa é minha mãe, ela é capitã da aeronáutica. E esse é meu velho, diz a lenda que ele já foi um grande caçador de zumbis. Meu filho, mas que merda pra atender esse telefone? Olha aqui, presta atenção, porra. Eu vou passar pro teu pai, tá? Porque ele tá furioso que você indicou aquela merda naquele teu amigo pra trabalhar e essa porra não veio de novo. Aqui, papai Pafunça, atende o nosso filho. Ô, Billy, aquele energúmeno do teu amigo não veio trabalhar? Zona em nada, eu estou com inúmeros casos de dengue pela cidade. E aí, quero que você descubra o paradeiro dele e faça eu vir trabalhar. Chocolate não tá em casa, não. Foi jogar flipper no shopping. Então você vai levantar essa bunda gorda daí e vai buscar no shopping e trazer ele aqui para Sucam. Quer que eu vá buscar ele no shopping? Tá pensando que eu sou seu escravo? Bonito, hein, Chocolate? Agora tu vai pagar o sanduba pra mim e eu levo a tua cara das garras do meu pai. Que eu sou hoje. Fiz isso pra ele aprender a não fazer de trouxa alguém da família Matbala. Moleque aprendeu a lição. Olha a cara dele. Tá muito puto. Não vou fazer mais meu pai de burro, bem compadre. Claro, depois dessa, eu não sabia que seu Pafunço tinha um cão de guarda. Precisamos de você, cara. Você é bom. Ainda mais com o aumento da dengue aí e essas mortes que a dengue causou. É, minha namorada está com dengue, eu acho. Como hoje é meio expediente, já era, cara. Vai pra casa, vai cuidar da tua mulher, cabra. Esta é minha namorada Marjorie. Ela é uma fútil, mas é uma pessoa do bem. Ai, eu nem acredito que vou realizar o sonho de ser Paquita. Ah, Vanessa, é. É o sonho de toda garota na cidade. Ah, sei. O que isso diz? Ah. Ah, mas é claro que eu vou pintar meu cabelo. Ai, vai todo mundo morrer de inveja. Ai, menina, matei um mosquito aqui que tava carregado de sangue. Ai, que nojo. Aham. Ah, é, eu também acho de muito mau gosto que o mascote da Xuxa se chamar dengue, né?
ajudar, querida. Foi muito bom falar com você. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Quanto sangue! Ah, tem alguma coisa errada aqui. Eu nunca teve esses bichos. Ui! Que isso? Ai! Ai! Marjorie? O que foi? Ah, já sei. Essa bandana você não gosta que use, né? Marjorie! Ai! Não! Saco! Esta chata da minha ex, Berenice. Alô? Ô, seu cachorro! Quando é que você vai me pagar essa pensão? Vê se não me enche. A Marjorie morreu no sábado. Ai, desculpa, cão. Eu não sabia. Mas também bem feito, viu? Ela me tirou de você, então dane-se. Ah. Ai, mas por que que a gente tinha que casar tão cedo pra participar daquela promoção do Chacrinha, né? Ai, duas crianças. A gente nem tinha, nem se gostava. A gente nunca tinha ficado, até feio que nem o capeta. E a mãe vai bem? Olha como você fala comigo, hein? Eu, hein? Ah, ai. Me sentindo esquisita. É isso? Ai, eu não sei. Eu tô me sentindo mal. Ai, cão, eu tô apagando. Vê se não morre, tá? É difícil pedir pra alguém não morrer, né? Ai. Berenice? Oh, acho que vou morrer. Zuleika, eu tô indo trabalhar. A emoção foi tanta assim de me ver trabalhar? Pensei que tinha até morrido. Você tá bem? Assim, você virou autista? Ah!